É, depois de muito mexer aqui, esse barulhinho que tá me incomodando aqui, ó. Se alguém souber o que é, me diga aí, que eu tentei já mexer aqui, me corria, já tirei capa, que tava pegando ali na capa, mas acho que não é. Botei uma porca que tava faltando. Eu acho que é correr aqui, mas tem que levar no mecânico. Se alguém souber que achar que foi, ó. Barulhinho chato demais, tá me incomodando muito. Andar com esse barulho aqui não tem quem aguente. Se souber, me dá uma dica aí, viu? Tá aí o causador do barulho da correia do motor. Tava muito feio. Isso aqui chama tensor da correia. Esse aqui no caso era original e da Paraty, ó. Comprei o novo, foi, se eu não me engano, foi R$ 270. É caro, né? Mas botei um novinho. Vou mostrar pra vocês agora como ficou o barulho. Ficou agora o barulho ficou bonito. Pronto. Motorzinho AP com rodando suave aqui, sem barulho. Correia tranquilo. Só oscilação natural mesmo do motorzinho AP. Esse aqui é 1.8. Aí é a solução. No invento de passar a vela que eu passei, fez só piorar. Tava um barulho horrível, viu? Essa aqui é a solução. O resto é mentira.